Oi, pessoal, muita paz, muita luz. Sejam todos bem-vindos em nossa aula de hoje. O tema que nós escolhemos para conversar com todos vocês é o grande véu que cobre a luz da humanidade. Então vamos entender isso e como é que a gente rasga esse véu e como é que a gente cria uma mudança profunda em nossa existência na Terra e nossa vida aqui no planeta Terra. Ok? Então vamos lá. Muito bem. Para que a gente possa entender a base fundamental do que a gente vai conversar hoje, né, a ideia é a seguinte, tá? Quando o ser humano vem a esse planeta, vamos tentar fazer o nosso desenhinho clássico aqui. Está aqui a superfície da Terra. Vamos pegar o plano astral só. Tá? Então, só os planos astrais. Muito bem. Quando o ser humano, a alma, uma alma que vem de fora, num lugar distante, tá? Uma alma que vem para a Terra, para numa cidade astral e depois vai, então, encarnar na matéria, na superfície desse planeta. Tá? Então, a coisa funciona o seguinte: qual é a lei fundamental que rege essa experiência? Então, a lei é a chamada lei do karma. E a lei do karma é a lei do esquecimento. Ok? Muito bem. Então, esse esquecimento é o grande véu. Este é o véu que cobre a luz de nossa consciência. Ok? Então, basicamente é isso. Então, quando você encarna na Terra, todos os que estão aqui na Terra encarnados passam por esse mesmo processo. Então, nós temos uma civilização inteira nas trevas. Você olha para o teu amigo, você conversa com o teu amigo, você conversa com o teu professor, você conversa com o teu mestre, papá, vai na faculdade, na escola. Em função disso, o que aconteceu neste planeta? Desde os tempos imemoriais que a humanidade caminha na superfície deste mundo, desde a pré-história planetária. Então, acompanhe comigo. O que que acontece? Um, luta pela sobrevivência. Ok? Isso é um fator biológico na qual nós vamos ter submetido. Então, este corpo biológico, quando a consciência ela acorda aqui, mas ela não, ela simplesmente não acorda num teleporte. Você se transporta e pum! Né? Poderia ser uma coisa assim: eu estou adulto, me teleportam e a hora que eu materializo aqui na Terra, eu esqueço de tudo. Não, mas não acontece assim. Acontece o seguinte, que eu nasço como uma criança, né? Um bebê. Eu vou sendo cuidado pelos meus pais, desde a minha tenra infância. Então, desde a minha tenra infância, todo o meu comportamento, todo o que eu vou aprender, está relacionado com os meus pais. Tá ok? Então, basicamente, é isso que vai acontecer. Nós encarnamos, esquecemos de quem somos, e encarnamos numa sociedade totalmente já montada, já construída. Por exemplo, se eu encarnar no mundo árabe, eu vou ter todas as doutrinas árabes, todos os costumes árabes, certo? A minha religião vai ser a muçulmana,
Se eu encarnar nos Estados Unidos, eu vou ser um ateu, eu estou fadado a ser um ateu, né? Eu vou receber todas as instruções, todo o modelo americano, vou naquelas escolas, né, do filme de Sessão da Tarde, né, apaixonar aquele filme de teenager, aquela babaquice toda, né? Ou seja, tudo é uma rotina, tudo é sempre igual, nada muda, né? Aí o que acontece é, todos nós vamos viver pelos valores impostos pela sociedade. Uhum. Só que essa sociedade, ela não passa de um conjunto de pessoas nas trevas. Essa sociedade vai criar seus costumes, vai criar os seus hábitos, vai criar os seus valores, e isso é transferido de geração para geração, de pai para filho. Ok? Bom, e fundamentalmente nesta sociedade, né, o que vai acontecer? A primeira coisa que vai acontecer é um fenômeno chamado competição. A nossa sociedade moderna está construída, desde a antiga também, não é moderna, não, desde a pré-história, todo ser compete para quê? Para estar no topo da pirâmide. Então, existe uma ideia social de que você tem que estar no topo dessa pirâmide social. Na antiguidade, topo era o rei, tá? E tudo que estava abaixo do rei, né, era uma estrutura, vamos assim dizer, de classe alta, que convivia junto com o rei, aquela coisa toda. E aqui embaixo, a grande parte da pirâmide, a grande massa, era chamada o povo, né, que seguia as regras e leis ditadas pelo poder que estava aqui em cima. Então, aqui era o poder. Né? O poder dita regras e leis. Né? E a plebe aqui embaixo passa a seguir profundamente os costumes ditados pelos reis. Mas, aqui em cima está então a riqueza. Então, numa sociedade assim, o que mais esta humanidade busca, o que mais essas pessoas buscam é estar no topo da pirâmide. Então, o maior desejo, né, se cria um desejo no ser humano, fundamental é estar no topo. Porque se você estiver no topo, você tem a grana, você tem o dinheiro, você tem o poder. Tá? É isso que nos é ensinado sempre. Mas tem um detalhe, para você ir ao topo, você tem que competir com quem está lá. É a típica revolução russa, típica revolução chinesa. Eu sou um pessoal, eu quero subir no poder, mas eu vou subir no poder, mas tem um monte de gente no poder. Para eu estar no poder, eu tenho que tirar todo mundo do poder. Mas como eu vou tirar? Na bala, vou matar todo mundo. É assim que revoluções são feitas. As grandes revoluções do passado, né, a Revolução Francesa, todas as revoluções eram, esses caras são tiranos, nos escravizam, mas eu quero estar nesse poder. Então eu vou lá, eu tento tirar esse poder. Então eu crio uma competição de poder, de forças. E vai chegar uma hora que nós vamos estar no poder. Aí quando você estiver no poder, o que você vai fazer? Tá? Entendeu? Então, vice-versa, é assim. Então, isso é o primeiro passo. É a primeira formulação estrutural na consciência. Tá? Então, é importante que vocês tenham consciência disso. Tá, ok? Muito bem. Então, nós, toda a sociedade nos treina para
competir. Ok? Né? E eles vão chamar isso de meritocracia. Vocês, né? Então, qual que é o modelo hoje? Olha, meu filho, você tem que estudar pra caramba, você tem que se esforçar, você tem que trabalhar 24 horas por dia, você tem que fazer isso, você tem que fazer aquilo, você tem que ser um bom cientista, um bom matemático. Ah, no esporte? Ah, meu filho, se você não for bom, você tem que ser o melhor, você tem que ser medalha de ouro, porque medalha de prata ninguém liga. Terceiro lugar, medalha de bronze, então? Então a nossa sociedade, ela construiu um modelo onde quem e como as pessoas serão valorizadas. Elas só serão valorizadas se elas estiverem no topo da pirâmide. Não importa se é no esporte, se é na arte, se é na música. Né? Ok? Você não será valorizado. Então todos... A sociedade, ela cria primeiro, fundamentalmente, o desejo dentro de você, o desejo de estar no topo. Tá? E tudo isso eu posso provar para vocês que toda essa energia é movimentada por uma energia sexual. É pela Kundalini. Toda essa luta, toda essa briga, todo esse conflito é movimentada por uma força chamada Kundalini dentro do ser humano, que é a energia sexual. Tá? No fundo, no fundo, todos os seres humanos querem estar no topo, quer seja no esporte, quer seja na música, quer seja na arte, para realizar-se sexualmente. Meu, é muito pobre. Você encarnar aqui, uma puta operação de encarnação, passar por uma dificuldade, às vezes você nasce, que, claro, né, vaga aqui tem... Né? Você sabe que o do topo da pirâmide é 2% da civilização, né? Os outros 98% da civilização estão na base da pirâmide. Então, você vai ter uma civilização inteira lutando, competindo, se matando, se degradando para estar no poder. No esporte, vamos degradar, vamos nos matar, vamos... Porque eu quero estar no primeiro. Mas tem uma coisa, para eu estar no primeiro, eu tenho que derrotar todos que estão ao meu lado. Então, é um jogo de guerra, sempre é uma guerra. Nós fomos treinados a guerrear, a lutar. Nós fomos treinados a destruir o outro em todos os aspectos para eu estar no poder. As revoluções, as guerras civis, as guerras internacionais sempre foram esse o modelo. Eu preciso destruir aquilo que eu invento como sendo meu inimigo. Tá? Eu crio inimigo o tempo todo. No esporte, quem que é meu inimigo? A gente substitui a palavra inimigo por adversário. Mas a guerra é a mesma. Né? A finalidade não é matar o meu adversário, mas é vencer o meu adversário. Mas em muitos casos, muita gente queria matar o adversário. A gente vê bem isso, a gente vê muito claro isso nas torcidas organizadas quando vão para os campos de futebol. Ela quer matar o outro, quer dar paulada, ela quer arrebentar o torcedor inimigo dela. Ela não tem essa questão... vamos assim dizer, que isso é um esporte, não, é uma guerra mesmo, inconscientemente devagar. Agora, ela vai movimentar toda essa energia por causa de uma força primária, bem primitiva, que a movimenta a estar no topo, a insatisfação sexual.